Você sabe qual é o som que os locais do espaço podem transmitir? Sim, apesar de não ter som no espaço, por não ter ar, alguns locais do espaço que possuem maior quantidade de ar possuem a capacidade de emitir sons. E aqui vamos estar falando então de 5 coisas que emitem sons incríveis. Vamos estar mostrando para vocês aqui todos esses. Tem buraco negro, planeta Júpiter e no final ainda vou estar apresentando o som do Sol. Então fica no final do vídeo. Então, sem mais enrolação, bora pro vídeo. Mas antes, é claro, se você gostar desse vídeo, já deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa as notificações e compartilha com aquele seu amigo que possa gostar desse vídeo. Comenta aqui embaixo quantos temas de vídeos que eu posso estar fazendo aqui. Então é isso, né? Simbora pro primeiro som. Buraco negro. Já vamos começar bem tranquilinho. Um buraquinho negro ali, né? Não faz mal pra ninguém. Mentira, faz mal pra todo mundo. Mas então qual você acha que é o som de um buraco negro? Bom, na minha cabeça, o som de um buraco negro seria algo mais estilo thrash metal, sabe? Widow! Breath so bad! O que eu tô fazendo aqui ainda? Pois bem, vamos ver o som de um buraco negro. Sinceramente, eu fiquei meia hora tentando inventar uma piada pra música de Júpiter, mas eu não consegui, sinceramente, então só vamos ver o som. Estrela. Mano, quando eu penso no som das estrelas, eu fico imaginando sendo algo do tipo um rap, saca? Um rap de estrela. Aqui, eu, meu irmão, estrela aqui, esse é o som de uma estrela. Aqui na parada, não sei, eu não consigo fazer rap sem ter um roteiro pronto. Brilhante, nada além de cintilante, energia de planetas, assustador eu sei, mas eu não recusei. Então hoje eu vou mostrar meu som pra vocês, yo! Lua Miranda. A Lua Miranda, simplesmente uma das luas mais bonitas de se ver. Mentira, toda lua é igual, uma esfera cinza, circular. Uma esfera cinza tem que ser circular. Mas, então agora vamos estar mostrando o som pra vocês. E quando eu penso numa Lua Miranda, olha esse nome, Lua Miranda. Aí eu não penso num rap, eu não penso num thrash metal, não. Eu penso mais uma música clássica, sabe? Ou quem sabe, não sei, mano, vamos pra piada, ó, vai. Lua Miranda, eu sou inútil, não faço nada, a única coisa que faço é ser satélite de planetas e nem passo Wi-Fi. Sol. Pois bem, tá gostando do vídeo até aqui? Tá gostando? Gostou da minha cara de palhaço? Tô pagando mico pra, tipo, 12 pessoas verem esse vídeo? É sério, eu tô pagando esse mico todo pra 15 pessoas verem esse vídeo.
Então, por favor, vai, pra pelo menos valer a pena o mico que eu tô pagando, tendo que cantar umas músicas totalmente aleatórias, que não tem nada a ver com o tema do vídeo, só pra você tentar fazer você rir, mas não vou, provavelmente você não tá rindo, porque eu não sou engraçado. Então, pelo amor de Deus, por favor, pelo mico que eu tô pagando aqui, se inscreve no canal, ativa as notificações e compartilha com aqueles amigos que possam gostar desse tipo de vídeo. Então, comenta aqui embaixo também outro tema que eu posso trazendo aqui. Então é isso, sem mais enrolação, bora pro som do sol. E obviamente, o som do sol tem que ser um som no estilo mais rock and roll, tá ligado? Porque o sol é ensolarado e não, pera, tá errado isso aqui? Bora lá. Sol! Eu sou o sol! Yeah! Bora pro som! Então esses foram os sons apresentados aqui para vocês no vídeo de hoje. Se gostou do vídeo, deixa um like, se inscreve no canal, ativa as notificações e compartilha com os amigos que possam gostar desse vídeo. Por favor, de novo, pelo mico que eu tô pagando, pelo amor de Deus, pelo menos isso, vai. Inscrever no canal, deixar o like, não te custa nada e você vai gostar muito do conteúdo, ok? Então é isso. Obrigado por ter assistido, então. Até o próximo vídeo, meu curioso. Tchau!